Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Casa Jardim. Hoje iremos apreciar lindas ideias de lareira de quintal, também conhecida como fogueira de jardim. Será ótimo para incrementar e valorizar o paisagismo do seu quintal. Excelente para quem gosta de curtir o luar com a família e amigos, em volta da fogueira, se aquecendo com muito aconchego e elegância. Escolha o local que te agrada em seu quintal e use a sua criatividade e as ideias do vídeo para fazer o cantinho dos sonhos, onde você construirá diversas memórias felizes. Sendo um item de decoração e paisagismo excelente, sua montagem pode ser feita sem muita dificuldade e com baixo custo, podendo ser uma ótima opção para preparo de alimentos, como churrasco ao ar livre. Não se esqueça dos bancos e cadeiras para maior comodidade. Coloque em volta da lareira e aproveite para conversar e confraternizar com os amigos. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo e obrigada!